Liga a botoeira lá. Todos bem-vindos. A partir de agora. Ó. Ou você dança, Caraca, eu tô louco, hein? Chiadinha é esse cabo, né? ou você dança, Gravação, né? ou os hammers te balançam. Como fica esse cabelinho aí? Está na área. Alto-falantes Eros Hammer 5.2. Especial de pancada. Alto-falantes Eros Hammer 5.2. Aqui você sente a qualidade. Aí, mané, respeitem! Aqui tem pressão e qualidade na medida exata. Alto-falantes Eros Hammer 5.2. DJ Iago Bala. Aqui o som bate forte e você não para de dançar. Alto-falantes Eros Hammer 5.2. Especial de pancada. Sinta agora o melhor do pancadão. DJ Iago Bala.